Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Sr. Ministro. Bom, em primeiro lugar, referir que é com satisfação que o PS vê que o Sr. Ministro, nesta que se prevê que seja uma das mais difíceis negociações da PAC, uma vez que sabemos que está em cima da mesa o Brexit e que vai haver redução do orçamento, o Sr. Ministro, de uma forma corajosa, mantém a bitola elevada, tendo já como estabelecimento de linhas vermelhas a manutenção do atual orçamento da PAC e a manutenção da mesma chave, ou seja, a manutenção dos dois pilares. Isto é, naturalmente, para nós, uma satisfação ver que o nível de exigência está efetivamente alto. E também não é de estranhar, porque recordemos que o Sr. Ministro, como relator e como deputado europeu, participou ativamente e, aliás, acabou de referir aqui na última negociação da PAC, que embora não tenha conseguido manter os mesmos valores, teve uns números naturalmente satisfatórios. Segundo lugar, dizer que é para nós realmente importante a manutenção, mas também é muito importante que a haver redução, e o Sr. Ministro também já o referiu, mas a haver redução nunca possa existir no segundo pilar. O segundo pilar, para nós, é determinante para a nossa agricultura. O segundo pilar, relativamente, temos, e aí o Partido Socialista tem, também como estabelece como prioridades, naturalmente, uma grande preocupação ambiental. A nossa agricultura tem que ser uma agricultura que tenha uma grande preocupação ambiental, que tenha uma preocupação com as alterações climáticas, que se adapte. Porque a política agrícola comum é a verdadeira política da União Europeia e, naturalmente, tem que se traduzir e tem que se rever no dia-a-dia nessas situações. Para além de acrescentar que é para nós também de extrema importância, naturalmente, a inovação na agricultura, que seja uma prioridade e acoplada ao desenvolvimento rural. A política agrícola comum será um instrumento de repovoação do interior e de valorização do interior. E por isso é que este segundo pilar tem para nós, naturalmente, uma extraordinária importância e confiamos em todo o seu conhecimento, quer como deputado europeu, quer toda a participação ativa no estabelecimento destas medidas, que venha agora aqui a adaptar e confiamos nisso. Não esquecendo que para já nos deu um sinal positivo, uma vez que foi o primeiro país, em março de 2017, a dar já aqui um sinal de que, efetivamente, o que estamos disponíveis para participar ativamente na política agrícola comum. E esse é um sinal de conforto, mas que, efetivamente, temos aqui alguma preocupação. Depois, algumas questões mais em pormenor que gostaria de colocar, efetivamente, se tem alguma indicação de haver realmente um limite aos pagamentos diretos ou não, se a situação que hoje do cofinanciamento do primeiro pilar ser dos 100%, poderá haver redução aí nesse primeiro pilar ou não, se efetivamente mantemos os 100% e os 85% na outra questão, e efetivamente não podemos deixar para trás o que é de extrema importância, que é a convergência. A convergência é para nós muito importante, sabemos que a negociação é difícil, o Sr. Ministro explicou o pormenor até de países que à primeira vista nos podiam parecer que seriam nossos aliados e não o são, mas essa posição de equilíbrio que o Sr. Ministro tem defendido a posição portuguesa é para nós também vital e deve ser referenciada. Ou seja, Portugal tem aqui uma posição de equilíbrio e de que efetivamente é preciso afirmar na Europa de que o mesmo modelo não pode ser igual para todos e que há especificidades portuguesas que são vitais nesta política do desenvolvimento rural e que para nós são essenciais. Por isso é para nós fundamental que o orçamento seja adequado, que mantenha a atual chave de repartição e que, efetivamente, as questões ambientais e a convergência sejam os dois sinais essenciais na política agrícola comum. Por ora, muito obrigado.